Boa tarde, Marcela Calado. Boa tarde a você que acompanha o programa Cotidiano. Hoje eu quero conversar com você sobre as máscaras de proteção que você usa na face, que é um EPI, o equipamento de proteção individual. Tem algumas dicas interessantes que você vai ver quanto ao tamanho, o armazenamento. A gente sabe que é o uso rotineiro, corriqueiro no nosso dia a dia. As pessoas estão voltando ao comércio, ao trabalho, à indústria, às atividades normais. Só que essa proteção vai continuar conosco por um grande tempo, viu, gente? E já está mais que comprovado e evidenciado a proteção que essa máscara nos traz. Então eu vou te dar algumas informações importantes nessa dica de hoje. Nos acompanha. Vamos imaginar que eu estou utilizando a minha, obviamente, gotículas de saliva, falar, né? Algumas vezes a gente espirra também, então deu 2 horas, sentiu ela úmida, você retira sempre pela haste, ó, retirou ela pela haste, nunca toque e leve direto para lavar ou em algum local descartado que vá direto para a forma de lavar corretamente. Como é que se deve lavar corretamente? Já falamos isso aqui no próprio programa Cotidiano, mas eu vou lembrar para você que isso é muito importante, tá? Então coloca primeiro em água corrente com sabão em pó, depois você vai aplicar uma solução sanitizante, que é justamente para cada litro de água, 2 colheres de sopa de água sanitária, então isso é um mecanismo de sanitização. Após isso, você volta para a água corrente para retirar o excesso e pode deixar para coarar, pode colocar no varal. Não esquecer que após a máscara estar totalmente seca, é indicado também você passar o ferro. Então, depois que você passa ferro em todas as faces aqui e os lados dessa máscara, aí sim, ó, aquele plástico que você comprou, a sua máscara, ele vai ser utilizado para você guardar. Nunca guarde ela normalmente, mesmo lavada. Ela pode se contaminar com o meio. Então, após a higienização, o que é que a gente vai fazer? Colocar dentro do plásticozinho adequado para ela, o qual você adquiriu, dobra e guarda na gaveta. É assim que você vai mantê-la até passar o tempo novamente e a reutilização. Agora, existe também uma dica e uma sugestão para você que continua utilizando as descartáveis. A gente sabe que as descartáveis, como essa aqui, ó, ela não tem o mesmo tempo, né, de utilização que uma máscara de tecido tem, que pode ser até 2 horas. Por quê? Porque ela não tem a mesma quantidade de camadas, mas você pode sim passar um tempo maior com sua máscara descartável. Deixa eu te mostrar o que você vai fazer. Ó. Pega um papel desse, um papel toalha, tá? Destaque ele aqui, dobra esse papel toalha de acordo com o tamanho de sua máscara, certo? Eu vou dobrar ele aqui mais algumas vezes para a gente poder apoiar. Coloca na parte interna de sua máscara, ó. Então a face externa dela tá aqui. Então a parte interna, não esquece que a gente sabe qual é a parte para cima e para baixo por conta de um feito um filetezinho de alumínio que tem, que é justamente para você prender em seu nariz, tá? Fazer o apoio na região nasal. Então quando você colocar aqui, ó, você apoia bem. Tá? Para ficar bem marcadinho, vem com as cordinhas aqui para trás, ó, para amarrar bem direitinho aqui por trás da sua cabeça. Essa é aquela que a gente amarra, viu, gente? Até aquelas máscaras cirúrgicas que profissionais da área de saúde utilizam. Então você amarra em cima, depois amarra embaixo, tá? Para a gente não perder tempo, eu vou só te mostrar como é que fica, para ela ficar bem justinha aqui da mesma forma. E aí o que vai acontecer? Você está utilizando sua máscara, deu um tempo, tal, sentiu que ela está úmida, próxima à tua boca e ao teu nariz, o que é que você vai fazer? Só trocar o papelzinho que está dentro, ó. É só trocar esse papel que está aqui, que a gente tinha colocado. Retirou ele, descartou corretamente no lixo, tá? No lixeiro normal, cuidado com esse papel. Então, destacou corretamente, está pronto para você utilizar. Então, aqui você teve diversas dicas sobre a máscara para que você possa sempre ter saúde, cuidar bem de você e de sua família. E muita saúde para todos, é o que eu desejo a você, Marcela, e a você que nos acompanha no programa Cotidiano. Até uma próxima dica!